Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They never lose hope when everything's cold. Rodrigues jogou pra dentro da área, chance do Vasco. Gol! Ih, rapaz, meteu um chapéu, olha o pé que tá aí por dentro. Ele rasga o primeiro, boa bola, no pé que vai daí, pé que bate, colocado, golaço! Gol do Vasco! Pro Alex Teixeira, tá na área, caprichou, fez o corte, perna esquerda, cruzamento! Ao Vasco! Tudo! Pelo lado direito, tá de calcanhar. Rodrigues ganhou o espaço na meia, quando rolou pra trás. Jair ajeitou, Pepe no canto pra fora. Vem o Gabriel Peck, domínio curtinho, ó, mas pra canhota. E agora na definição, na cavada, pula dentro da área, bateu na trave! Gabriel Peck na cara do gol, ele fez o levantamento, Pedro Raul, espalma, volta, Peck! Gol! Do outro. Tentativa do Lucas Piton, bola na área, desvio pro gol! Gabriel Peck! Gol! Mais um! Now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. And it fazer um corte tirado ali, o Mano, o Vasco, que lindo lance do Gabriel Peck.
zaga. Alex defendeu. Vem o Peck! Pela direita, vem a jogada do Vasco no campo de ataque, passe para dentro da área, Pedro Raul ajeitou, olha a finalização pro gol, para fora! All of the pain seems to follow. Passar o Gabriel Peck, preferiu tocar no meio. Alex Teixeira, calcanhar a bola, o Vasco vem chegando pra fazer golaço! Mano a mano, Gabriel Peck, e agora pra perna esquerda, bateu pro gol! Estava Fernando! Tira o jogo, caiu pro Peck, dominou, Nenê passou, Peck bateu, pra fora! Em cobrança, Gabriel Peck cruzou, colocou essa bola, olha o chute! Que defesa do Fábio! Vem bola pra área, passou daquele cabeça! Gol! Gabriel Peck! Pra área, chance pro Vasco logo no início do jogo. A cobrança com efeito pro gol! Chegou no Gabriel Peck, cruzamento, Pedro Raul perdeu, inacreditável!